Para fazer nossa lancheirinha térmica, nós vamos precisar de dois sanduíches iguais a esse. É um tecido 40 por 31,5, que vai numa manta. Aqui no caso é uma R1. Não precisa ser da mais estruturada, pode ser da mais fina, mas ela é resinada de um lado e ela não tem resina do outro. Tecido, manta e um TNT 80. Se você não tiver TNT 80, você pode usar o outro TNT mais fino, mas dobra duas, três camadas e faz algumas costuras leves só para fixar as camadas do TNT. Ou passa uma cola spray temporária entre eles e utiliza no lugar do 80. Então eu tenho aqui o TNT 80 e eu vou usar a cola spray. Como eu não quero sujar minha base, eu vou colocar embaixo o outro TNT para já servir de apoio, né, para não sujar minha base, e como ele também vai receber cola depois, tá tudo em casa, né? Então, ó, já coloco a cola. Não coloque muita cola, porque a sua agulha lá pode enroscar e você pode ter problema na hora de quiltar. Então, apliquei a cola, coloquei a manta com o termocolante para cima, ó, alisei bem. Ele cola, mas ele não vai ficar. Você precisa costurar, só ele não vai fixar. Agora eu uso a cola de novo, coloco o meu tecido, estico bem. Se eu quiser passar, eu não posso usar ferro muito quente, viu? Tem que passar com ferro morno lá. Mas olha, tá bem esticadinho. Eu vou fazer um quilt livre. Todo trabalho de quilt exige de você alguns cuidados. Primeiro, observar a passada de linha, se ela está boa. Se a sua agulha é nova, porque uma agulha nova ela vai permitir que o trabalho flua melhor, a linha não arrebente tanto. Se o fio tá bem passado e a linha não está enroscando, também você vai conseguir fazer um trabalho bacana. O quilt livre é um quilt que não pode, as linhas não podem passar uma sobre a outra, mas você tem que preencher todo o espaço com costuras para formar esse sanduíche que vai estruturar a sua peça. Se você acelera muito e mexe a mão devagar, você tem pontos muito miudinhos. Se você acelera pouco e movimenta a mão muito depressa, você tem pontos grandes, às vezes pontos até soltos. Então, para você conseguir um ponto bem bonito, você precisa de uma sintonia entre sua mão e seu pé. Você precisa ter uma aceleração média e um movimento com velocidade média. Isso você vai conseguir só no treino. O importante é você conseguir preencher todos os espaços do tecido desse sanduíche com costuras, que é o que vai estruturar a sua peça. Se você não tiver prática para fazer um quilt livre, você também pode riscar na diagonal o trabalho e fazer costuras retas, a cada 3 centímetros, 5 centímetros, dependendo aí da paciência que você tem e da vontade que você tem de costurar. Nós já acertamos as laterais, então temos duas partes exatamente do mesmo tamanho. Nós vamos colocar uma sobre a outra, direito com direito, e vamos fazer uma costura no sentido da maior largura, que é o 40. Então, nós vamos costurar e deixar uma abertura, que é por onde nós vamos desvirar a nossa lancheira depois. Você rebate a costura, vem, quando chega mais ou menos aqui na metade, rebate de novo, deixa uns 10, 12 centímetros, rebate a costura, vai e rebate de novo, tá? Então, vamos para a máquina. Para fazer essa costura, nós vamos colocar, alinhar o calcador por aqui. Essa ponta do trabalho aqui, essa lateral do trabalho, a gente alinha com o calcador, coloca a agulha bem no meio, quero a agulha bem centralizada. E eu vou regular a máquina para o ponto 3,0, porque nós temos aqui, olha, várias camadas de materiais, né? A gente tem dois tecidos, duas mantas, dois TNTs. Então, se o meu ponto for o 2 ou menor que 2, esse trabalho vai ficar emperrado, não vai andar. Se eu coloco 3 ou 3,5, eu consigo um ponto regular aqui melhor, né? A máquina tem, como ela vai puxar pontos maiores, e com a resistência desse sanduíche, eu vou obter um ponto equivalente ao ponto 2, se eu tivesse só com os tecidos, tá? Então, eu começo a costurar, rebato a costura, vou seguindo. Rebato de novo, dou uma paradinha
Eu já fiz essa costura, eu tô refazendo só pra mostrar, porque a gravação não ficou boa, então eu tô costurando de novo. Por isso que tem uma linha ali. Mas foi exatamente isso que eu fiz, ó. Vamos lá. Prontinho, até o final. Costuramos, tá? E ficou uma abertura aqui. Já fizemos a costura, deixamos a abertura. Vou tirar os alfinetes, cortar o excesso de linha. E agora nós vamos cortar o forro, que é o blackout. Então, eu estendi sobre a mesa o plástico blackout e eu vou colocar a nossa peça sobre o plástico. Vou dar uma olhada se o espaço que eu tenho é suficiente para cobrir a nossa peça. Eu vou usar a peça como molde. Então, um primeiro momento, eu vou tirar com, vou cortar, fazer um corte com a tesoura para me livrar do excesso de plástico, porque acaba nos atrapalhando. Então, vou cortar aqui. Depois eu acerto com a régua e com o cortador. Nesse momento aqui, olha, eu tô fazendo como a gente faz com a manta, cortando um pouquinho maior. Porque o blackout é vendido, ó, por metro e ele tem mais ou menos 1,5 de largura. Então, é muito material, olha, dá uma olhada nesse volume todo. É melhor, então, eu fazer um corte onde caiba a minha peça, para eu usar a peça como molde e recortar os quatro cantos para obter uma peça exatamente igual. Eu preciso que o forro, que é o blackout, fique exatamente do tamanho da peça que nós estamos fazendo. Eu queria fazer alguns comentários antes de continuar. Acho que melhor colocar fazer algumas considerações. Primeiro, sobre o blackout. Ele é um plástico. Sendo um plástico, ele não é tão resistente quanto o tecido. Mas o Etaflon também rasgava muito fácil. Então, ele é fácil de trabalhar, mais fácil que o Etaflon, mas não quer dizer que você vai trabalhar com ele com a mesma facilidade que trabalharia com o tecido, tá? Primeiro ponto. Segundo ponto, como foi que eu cheguei no tamanho dele? Eu considerei a costura feita aqui, abri a minha peça, coloquei direito com direito e cortei em todos os lados, né? Eu usei essa peça como um molde, coloquei sobre o blackout e recortei. Consegui exatamente o mesmo tamanho de peça, ó. Se você vai usar do lado cinza ou do lado bege, a decisão aí é sua, não vai fazer diferença, tá? O importante é que ele fique exatamente do mesmo tamanho, não pode ter sobra. Eu corto antes de colocar a alça, porque depois que colocar a alça, isso aqui vai ter volume e eu já não consigo uma peça do mesmo tamanho, tá bom? Agora as alças. Para as alças, eu cortei dois retângulos, duas peças, só tecido, de 8 por 35, tá? Na verdade, eu cortei 36, porque eu dobrei aqui para cortar. Então, 35 vai dar 17,5. Falei, corta logo com 18, né? Vamos ser generoso. Então, eu cortei com 18. Aqui tem 8 por 18, tá? Duas peças. Vamos lá. Essa alça, eu costumo dizer que é uma alça simpática, porque ela tem um acabamento que vocês vão ver que fica bem legal. Então, eu pego a nossa faixa, dobro aqui, olha, no sentido da largura. E eu vou fazer uma costura como nós fizemos ali na nossa peça, de frente e costas da lancheira. Eu vou rebater, venho costurando mais ou menos até aqui, rebato, deixo uns 7, 8 centímetros, rebato de novo e vou até o final. Faço isso nas duas peças, tá? Eu vou começar a costurar a alça, olha, eu não vou nem usar alfinete, porque acho que não precisa. Dobrei ao meio, vou colocar aqui. Meu ponto tá no 2,5. Então, eu dou alguns pontinhos, retrocesso. Deixar uma abertura. Pronto, vou pegar a peça seguinte. Já venho aqui também. Vou
Prontinho, costurei. Costurei as duas peças e deixei aqui uma abertura. Já costuramos. Vou cortar agora as pontas de linha. E vem uma coisa interessante. Eu vou pegar uma alça, pode ser um cadarço de algodão. Esse cadarço é de nylon, não é de algodão. Então, ele é um cadarço comum de 3 centímetros. É o de 3, 2, 2,5, 2 centímetros e meio. E eu vou cortar um pouquinho maior que essa minha alça. Pouquinha coisa. Vou deixar mais ou menos uns 2 centímetros de cada lado. Uma sobra de 2 centímetros de cada lado. Muito bem. Nós vamos passar o cadarço dentro da alça. Então, você vai abrir. Aproveita essa abertura aqui. E vai passar a alça por aqui. Até aqui. Mesma coisa do outro lado. Empurra até sair. Pronto. Agora a gente vai alisar direitinho, não pode ficar nenhuma sobra. E nós vamos costurar nas extremidades. Vai passar uma costura aqui e outra costura aqui. A mesma coisa com a outra alça. Já costurei, passei uma costura reforçada aqui e na outra ponta. Olha só, só de trabalhar com ele, ele já vai desfiando. Então, nós precisamos, quando é o cadarço de nylon, cortar o excesso e queimar. Olha, nós vamos selar esse nylon aqui. Cuidado para não pôr fogo no tecido, viu, meninas? Outra coisa, cuidado com o calor na sua base de corte, hein? Se você colocar alguma coisa quente aí na base de corte, essa base vai empenar, ela fica toda ondulada e ela não volta ao normal, não. Eu tenho uma ali que estava muito boa, durou muitos anos. Eu esqueci no carro, quando fui ver, ela estava toda enrugada. E até agora eu não consegui deixar ela retinha, não. Até dá para trabalhar em algumas partes dela, mas não fica a mesma coisa, né? Vamos lá. Aqui. E aqui de novo. Selei ali. Vou selar aqui. Vou tirar o excesso de linha. Vocês viram que eu não troco de tesoura, né? Isso é vício. Tesoura tão grande para cortar pontinha de linha? Pois é. Cada louco com a sua mania, como dizia meu pai, né? Vamos lá. Pronto. Costurei as pontas. Agora, vamos lá. Cadê aquela abertura? Aquela abertura tá aqui, ó. Agora você vai puxar por aqui, ó. Ajuda. Puxa. Dá uma ajudinha aí. Puxou bem direitinho. Outro lado. Puxou. Olha. Sua abertura tá aqui em cima, certo? Então, você vai fazer isso aqui. Acerta bem aqui, acerta bem aqui. E a gente vai rebater uma costura. Nós vamos rebater uma costura aqui. De novo. Pega a abertura aqui. Vamos lá. Abriu. Puxa com todo jeitinho. Vai desvirando, na verdade. Ó. Desvirou. Do outro lado agora. Desvira. Desvira, desvira. Desvira, desvira. Muito bem. Uma linha aqui. E tchum. Agora aqui e aqui. Passar uma costura para fazer o acabamento, tá? Vai ficar bem legal, ó. O acabamento vai ficar bem legal, tá bom? Eu vou lá para a máquina rebater essa costura e já volto. Bom, aqui estão as duas alças.
Eu rebati a costura, olha. Rebati. E elas vão ficar nessa posição na sua bolsinha, tá? Na sua lancheira. Então, deixa as duas aqui de lado. Vamos fazer a marcação da alça. A marcação da alça é a seguinte. Anota aí. Deixa eu pegar um giz aqui. Opa. Vai contar 3 centímetros. 3 centímetros do lado que tem 40 centímetros. Então, você vai fazer uma marcação. Usa um giz que vai sair depois, ou uma caneta de marcação, alguma coisa assim. Agora, Daqui, aqui vocês vão até marcar, aqui, do lado maior da nossa peça, até lá, nós vamos marcar 10 centímetros. Então, você faz uma marcação mais ou menos com 8 centímetros, porque depois nós vamos encostar aqui, olha, eu preciso enxergar essa sobra de marcação aqui, tá? Então, daqui até aqui, 10 centímetros. Aí, você conta mais 3 centímetros, que é onde nós vamos rebater a costura. Então, eu vou marcar 3 centímetros. Ó, é fácil. 3 aqui, 10 e 3. Então, do lado de cá, eu vou contar 10 centímetros. 10 centímetros. E depois 3 centímetros. 3 centímetros. Nossa, nem dá pra ver. Vamos apertar isso aí. Aí, Eunice, usa o giz. É que ficou azul no azul. Tudo bem. Eu vou posicionar aqui, ó. No 10, eu coloco a nossa alcinha. E vou prender com um alfinete. E do outro lado, no 10, eu vou posicionar essa alça e vou prender com outro alfinete. Muito bem. Agora aqui eu vou para a máquina. Essa marcação do 3 é onde eu vou rebater minha costura. Então eu venho daqui até aqui, rebato e fecho esse quadrado, tá? Vai ser a aplicação da nossa alça. Tô sem o forro, né? Não coloquei zíper, nada. É aquela peça que a gente fechou e reservou, tá bom? Então, vamos fazer isso aqui e vamos fazer isso desse lado também. Aqui na marcação dos 3 centímetros é onde eu vou rebater e depois eu fecho a costura aqui para ficar preso. E nós vamos ter uma alça dessa altura aqui. Vou costurar a nossa alcinha. Então, eu vou colocar a agulha bem no meio, que para mim é mais fácil se a agulha estiver no meio. Vou colocar no ponto 3 e vou começar a costurar. Então, eu tenho duas marcações aqui, a de 10 centímetros e a de 13 centímetros, né? Daqui até aqui 10 e daqui até aqui 13. Entre as duas, 3. Então, eu vou começar a costurar aqui, vou tirar o alfinete. Por isso que eu precisava dessa marcação aqui, olha. Então, eu vou colocar aqui e vou fazer uma costura reforçada. Porque na alça, essa é a costura que mais vai precisar de reforço. Se não quisesse fazer a outra, nem precisaria, mas eu acho que fica bonito o acabamento. Então, eu vou rebater essa costura aqui do fechamento da alça, tá? Tô prendendo. Costurando por cima da anterior. Pronto. Pra caber aqui, a gente enrola. E vai lá. Pronto. Uma costura que ficou. Olha aqui, usei linha escura agora para conseguir enxergar bem. Aqui. Nós já costuramos a alça, então aqui, olha, você tem a marcação de 3 centímetros, o lado que tem 40 centímetros, você deixou 3 centímetros,
Aqui 10 centímetros, posicionamos a alça e rebatemos com 3 centímetros. Então, ficou essa alça aqui. Agora, eu fiz dos dois lados. Eu vou aplicar o zíper e o forro, mas eu tenho que ter cuidado para não costurar essa alça. Então, eu vou fazer esse movimento com a alça aqui. Eu puxo para cá e dobro aqui e coloco o alfinete. De um lado e a mesma coisa do outro. Dobrei para lá, dobrei aqui. Quanto menor volume para nós é melhor. Muito bem. Vou escolher um zíper. Eu usei um zíper médio. Meu zíper é de metro, então eu vou cortar no tamanho que eu quiser aqui. Já cortei um. É, deixa uns 3 centímetros a mais de um lado e 1 centímetro do outro. Você vai abrir esse zíper e vai obter, então, duas partes. Então, eu abri esse zíper, certo? E eu tenho duas partes. O trilho do zíper, ele tem um lado que ele é mais liso e tem o outro lado que é o lado de cima, né? É o avesso e o direito. Então, o direito do trilho é onde quando você passa a unha, você sente o trilho. Desse outro lado aqui, ó, se você tentar pegar com a unha, você não vai pegar. Então, é desse lado para baixo. Então, o direito do zíper com o direito do trabalho, tá? Ele vem para baixo. E você precisa deixar uma sobra aqui de uns 3 centímetros, mais ou menos, para facilitar depois para nós o encaixe do zíper, tá? Então, eu vou alinhar, alinho aqui, por aqui, e eu vou costurar esse zíper usando calcador para zíper. Se você não tem um calcador para zíper, joga toda a sua costura para a esquerda da máquina. Então, eu vou costurar daqui até aqui. Algumas alunas preferem primeiro passar essa costura, as que não têm prática. Se você já tem um pouquinho mais de prática, você não precisa fazer a primeira costura. Você já pode aplicar o forro direto. Eu costumo aplicar direto. Então, eu vou colocar aqui o nosso forro, que é exatamente do mesmo tamanho da peça. E eu vou colocar direito do zíper para baixo, então direito do zíper com o direito do trabalho e o direito do forro, que no caso eu quero que fique o bege para fora. Então o direito do forro sobre o zíper. Eu vou fazer um sanduichinho aqui, vou tirar esse alfinete e vou colocar aqui. Lembrando que isso aqui é um plástico, então quando você fura, ele vai ficar furadinho. Quanto menos furado, melhor, né? Mas ele é mais fácil de trabalhar que o Etaflon. E o blackout, ele tem uma certa resistência, ele não vai rasgar tão fácil. E lá na máquina, você precisa regular o seu ponto para no mínimo 3. E se você colocar um ponto muito grande também, quando você desvira, esse ponto aparece, o que não é bacana. Então, lá na máquina, nós vamos regular no ponto 3. E a gente vem com uma costura aqui de fora a fora. De um lado e a mesma coisa do outro. Vamos colocar o zíper. Direito do zíper para baixo, opa, assim, nessa posição, tá? O trilho para dentro, ó, direito do zíper para baixo com o trilho para dentro. Deixa sobrando ali uns 3 centímetros. Cobre com o forro, direito do forro para baixo. E nós vamos colocar um alfinete aqui no começo só para ficar mais fácil trabalhar. O restante eu vou acertar com a mão, eu não vou alfinetar, tá bom? Então vamos para a máquina. Esse é o calcador para zíper. Ele pode ter vindo nos acessórios da sua máquina, mas você não faz nem ideia que seja para aplicar zíper. Nós vamos substituir o calcador. No meu caso aqui, eu tenho um calcador que eu não retiro todo o conjunto. Algumas máquinas você precisa retirar todo o conjunto. Nessa máquina, é só dar um toque aqui atrás que ele já solta o calcador. Então, eu vou trocar o calcador de costura reta pelo de zíper. Ele tem duas divisões aqui. Eu não vou posicionar ele no meio, ou eu posiciono para lá, ou eu posiciono para cá. Então, nesse caso, eu vou posicionar para lá, à esquerda. É só colocar ali, observando aquele ganchinho, é um côncavo que tem ali. Coloca bem embaixo, desce um. Ó, tá? Já pegou, tá colocado, só isso.
Agora eu passo a linha para trás e eu vou aplicar o zíper. O cuidado aqui para aplicar o zíper é esse forro, quando você costura, não distorcer o forro. Então eu já coloquei um zíper no início, que é para manter ele na posição certa e depois eu vou acertando por aqui e vou costurando. Uma dica que eu aprendi sofrendo com isso, e é tão simples: afasta sua máquina da parede, porque se a sua máquina estiver muito próxima da parede, isso aqui oferece resistência. Então, você está costurando e alguma coisa está prendendo seu material e você não sabe o que está acontecendo, porque o seu ponto não fica legal. Então, a gente não pode estar com a máquina muito próxima da parede. Tem que ter um espaço atrás para essa peça conseguir se posicionar lá sem ficar amassando aqui. A mesma coisa na lateral. Então, é uma peça que já está aí mais ou menos com 60 centímetros e é preciso oferecer espaço para ela conseguir fluir. Então, desci o calcador, eu vou colocar aqui. O calcador tem uma curvinha que você coloca sobre o dentinho. Tá vendo que eu alinhei do lado de cá? Ó, eu alinhei desse lado agora. Então, eu aqui não consigo enxergar o zíper, mas eu consigo sentir o zíper. Então, é nesse tato aqui que eu venho alinhando esse calcador, tá? Então, o meu calcador... eu quero ele bem no meio. Ele tá no meio. A minha agulha está bem no meio. E eu vou observar se não vai pegar o calcador. Não vai. Se eu jogar minha agulha muito para a esquerda, com esse calcador, eu vou costurar em cima do trilho ou muito próximo do trilho, não vai sobrar espaço para o carrinho do zíper correr. Então, são duas posições que eu posso observar de alinhamento. Ou eu alinho o trilho por aqui, ou eu alinho... por aqui, ó, essa ponta do calcador dá certinho, tudo isso já é um tamanho padrão. Se você alinhar o seu trabalho desse lado aqui do calcador, ele também dá certo. Então, são duas referências que você tem para fazer uma costura boa aqui. O ponto eu vou colocar no 3 e vou costurar devagar, não vou aplicar muito depressa. O blackout, ele não gruda, não é como o plástico cristal. Ele vai trabalhar melhor, mas ele também, como eu já falei, não é um tecido. A gente tem que trabalhar com ele um pouquinho mais de cuidado. Então, aqui, ó, comecei com a mão, não estou com pedal, eu estou com a mão. Dei os primeiros pontos, não preciso rebater. E vou começar a costurar. Já vou tirar meu alfinete, porque a agulha ali já prendeu meu tecido, meu conjunto. E eu vou fazer a minha costura. Vou alinhando e vou costurando. Então, se você... aqui eu já tô sentindo que o trabalho enroscou aqui no fio. Um pouquinho, pronto. Dá pra ver ainda? Acho que dá. Por isso é bom uma mesa grande, né? Aquela mesa extensora ajuda bastante. Vai devagar. Não tenha pressa de aplicar o zíper. Eu estou observando aqui se o zíper está na posição, se o blackout está na posição. Por ser plástico, ele pode esticar um pouquinho. Não vai dar diferença no seu trabalho no final. Eu não estou puxando o trabalho, viu? Eu só estou alinhando aqui, ajudando com a mão, que não saia do alinhamento que eu quero aqui. Ó, pode ver que teve uma pequena sobra aqui no plástico. Isso não vai dar diferença depois, tá? Ele acaba esticando mesmo, ele não é um material muito estável. Então, tá aqui nossa costura. Vamos lá, pro outro lado agora. Como eu já percebi que ele vai esticar mais ou menos um centímetro, olha, eu já vou começar com ele do lado de cá... mais ou menos um centímetro para fora. Já vou deixar uma sobra de mais ou menos um centímetro aqui. Então, deixei meus 3 centímetros da ponta do zíper. Já vou deixar meu forro com um centímetro, que a gente já percebeu que deu de diferença. Vamos
Vamos lá, passa essa linha pra trás, essa também. É, eu não gosto muito de usar alfinete, sabe? Se vocês são amigas do alfinete, é só levar lá na mesa, posiciona de novo. Pronto, prendi. Agora eu acerto aqui e vem. E vamos lá. Eu tô evitando de colocar a mão aqui, que é pra vocês conseguirem ver bem o movimento aqui do calcador. Vamos lá. Essas paradinhas não são muito boas. O bom é você conseguir costurar a sua peça de uma vez. Mas como eu falei pra vocês, o zíper aqui, ele é delicado para aplicar. E é importante, porque vai ficar exposto, né? O acabamento da peça acaba vendendo sua peça. Se você tem uma peça com um bom acabamento, você pode pedir um pouco mais por ela, você vende. Se você tem uma peça com acabamento todo torto, você não vai vender. Às vezes as meninas elogiam que tem peças minhas aí com acabamento bom, mas eu fiz devagar, né? E como fiz devagar, a produção é menor, a produção sendo menor, eu tenho que cobrar um pouquinho mais por cada peça, né? E consigo cobrar, porque como ela tá bem feita, você consegue. Porque às vezes fazendo mais devagar e fazendo bem feito, olha, bem certinho, você consegue recuperar a diferença desse tempo a mais. Vale a pena. Agora do outro lado, a mesma coisa. Vou acertar aqui. Passa essa linha toda pra trás. Parou aqui, dá os pontinhos. Dei os primeiros pontinhos, segurou, vou lá atrás, ajeito esse forro, vamos lá, meu bem, você não vai brigar comigo não, você vai ficar no seu lugar certinho, vamos lá? De novo, alinho de novo. Mesma coisa, alinho de novo, novamente. Pronto, os dois lados já rebatidos, tá? Aqui. Ficou bem, tira isso aqui, Eunice, vai, faz a coisa bem feita, vai. Pronto, agora sim, aqui, ó. Tá? Agora a gente vai lá pra mesa. Bom, vamos ao terror das meninas, é o zíper. Então, nós vamos tirar as linhas deste lado, deste outro lado. E nós vamos fazer o seguinte aqui. Vocês vão alinhar por aqui. Ó, quando você fechar o seu zíper, você vai querer que isso aqui esteja alinhado, certo? Então, nós vamos manter esse alinhamento aqui. Alinhamos. E nós vamos cortar o zíper. Tá? Cortei. Pego da direita, porque eu sou destra. Não sei se quem é canhoto vai ter alguma outra dificuldade. Nós vamos tirar um pedacinho desse trilho, tá? Um pedacinho aqui, ó. Menos de um centímetro. Certo? Agora, qual é a nossa dificuldade em colocar um zíper? Que normalmente, a gente briga com o zíper e quer que o zíper entre nessa posição. O zíper não vai entrar nessa posição, ele vai correr nessa posição. O zíper entra na diagonal. Podem observar quando vocês colocam um lado do zíper. Vamos colocar só um lado para vocês perceberem. Ó. Tá vendo que aqui ele não é reto, ele tem um chanfrado na diagonal, é porque ele vai entrar na diagonal. Ó, entrou na diagonal, ele correu bem. Então, ó, entrou na diagonal. Até aqui, tudo bem. Colocou com facilidade, né? Agora, o outro lado. Ele também não vai entrar reto, ele tem que entrar na diagonal. Então, você vai também encaixar o trilho aqui dentro na diagonal, ó. Ele encaixou ali na diagonal. E eu vou alinhar de novo por aqui, ó. Alinhei aqui,
puxei, tá? Puxei, vai até o final e tira. Tem que tirar. Abre um pedacinho e nós vamos alinhar novamente. Então, diagonal aqui. Desce um pouquinho o carrinho. Abre um pouquinho para conseguir colocar na diagonal. E alinha. Puxa os dois aqui e alinha. Para não sobrar aquela preguinha que às vezes sobra, né? E vem. E vai posicionar bem no meio, tá vendo? Eu acho que não ficou muito legal. Porque eu tô em pé aqui. Então, eu vou apoiar ali na mesa e vou passar o trilho de novo. Aqui tá bom, né? Então, ó. Vou passar o trilho de novo. Vou apoiar na mesa, tá? Vai ficar um pouquinho distante para vocês, mas já viram o detalhe, né? Então, abro. Aí tem mais um detalhe, que é essa posição, tá? Às vezes as meninas querem colocar o zíper assim, não é assim não, é aqui, ó. Tá bom? Então, nessa posição aqui. Coloquei na diagonal. Coloquei numa diagonal. Vou colocar na outra diagonal. Entra, meu bem. Ó, tá vendo que ficou uma barriguinha? Então, eu tenho que empurrar esse trilho mais pra trás. Agora ficou certinho, ó. Eu vou puxar. Ó, agora eu tô satisfeita. Tá bonitinho. Ok. Tá? Então, nós já colocamos o zíper. E agora nós vamos começar a fazer os cantos, que é uma necessaire box. Quem já fez necessaire box, normalmente faz com viés por dentro. Eu também não gosto de alfinete, eu também não gosto de viés. Então, a gente vai fazer o seguinte, nós vamos desvirar isso aqui. Você vai colocar forro para um lado, tecido e manta para o outro, tá? Então, forro para um lado. Vai lá, meu querido. Bem certinho. Forro para um lado, tecido e manta para o outro. Vai alinhar por aqui, olha. Vamos ver se eu consigo demonstrar. Olha, quando você tirar essas pontas de linha, né, gente? Pera um pouquinho só. Vamos acertar isso aqui. Para vocês enxergarem bem legal. Eu vou cortar usando o cortador. Mas tem muita gente que não usa o mesmo cortador de tecido nesses materiais que não são tecido. E eu não tiro a razão, porque realmente ele acaba machucando a lâmina. Mas acho que aqui, ó, custo-benefício vale a pena. Vou cortar, tá? Meu cortador já tá todo machucadinho. Muito bem. Plástico é sensível. Pronto. Ó, aqui. É isso que eu queria mostrar. Aqui, olha, nós vamos alinhar assim. A dobra do tecido com a dobra do tecido aqui. E o nosso zíper, ele tá bem nesse sentido aqui, bem na vertical, tá? Alinhei aqui, olha. E vou marcar a ponta do seu, onde é o meio do seu forro. Um piquezinho de nada, hein, meninas? Não exagere nesse pique, não. Então, ó, dobrei aqui, fui, achei a metade, tá aqui. Agora a gente vai fazer o seguinte aqui, ó. Eu vou dobrar, eu vou colocar minha costura no trilho de um lado e do outro, ó. Minha costura no trilho. E o meu forro, eu também vou dobrar dessa forma. Encontra a metade onde estava o nosso pique aqui, ó, em cima do trilho e do outro lado também. Em cima do o pique em cima do trilho. Então vai ficar isso aqui, ó. O pique do forro em cima do trilho e o trilho em cima da costura, certo? Ótimo. Aqui não tem jeito, tem que alfinetar. Porque eu preciso que isso fique bem certinho como tá aqui, senão sua lancheira vai ficar toda torta. E peça mal feita não vende, né? Então a gente quer uma peça bem legal que vai vender bem. Então acertei aqui. E eu vou alfinetar. Vou alfinetar do outro lado. Vou colocar um alfinete em cada canto.
Aí vem um truquezinho. Quando você coloca o alfinete, não faz com força, não vence o plástico com força. Vence o plástico girando, ó. Eu vou girando o alfinete e empurrando. E a mesma coisa para passar do lado de cá. Eu giro o alfinete, vou empurrando e girando. Assim você vai abrindo. Esse nem ponta tem. Pronto, acho que esse tá melhor. Ó, gira, encaixa lá. Como se fosse um parafuso. Você tá parafusando? Tudo bem. Você tá abrindo espaço no plástico e a gente não quer um rombo, não quer um furo que deixe uma marca muito expressiva, né? Nossa caixinha de leite. Eu quero uma lancheira com 15 centímetros de altura. Então, essa caixinha de leite é um pouco diferente do habitual que vocês costumam fazer, que vocês marcam onde vai, costurar. Nós aqui vamos marcar onde nós vamos cortar. Então, eu vou marcar 7 centímetros. A partir da dobra, eu marco 7 centímetros. Então, eu tenho 5, 6, 7. Meu primeiro alinhamento é esse aqui. Então, 7 centímetros sempre a partir da dobra. 5, 6, 7 centímetros. Se você tiver uma régua de 60 centímetros, você pode marcar aqui, ó, 7 centímetros, tá? Então, eu vou costurar ali e até aqui. Vira aqui para o outro lado, 7 centímetros. Pra cá. Eu vou costurar daqui até aqui. Então, eu venho, rebato costura, passo para cá e rebato costura. Vou costurar só esse trechinho. Ótimo, costurei. Desse lado aqui, eu rebati a costura, vim retinho. Aqui eu abri costura, porque senão vai ficar muito grosso, são muitas camadas, eu abri. Passei a costura, rebati de novo aqui. Vou mostrar do outro lado, que vocês vão enxergar melhor, olha. Tá? Então, rebati aqui, vem a costura reta. Não tô preocupada com isso aqui, porque eu vou acertar agora, eu vou tirar esse excesso, tá? Do lado de cá, mesma coisa. Costurei aqui, costurei, vim, abri aqui a costura, rebati aqui, olha, tá? Agora nós vamos riscar o outro lado da nossa caixa de leite. Por quê? Você tinha como referência a dobra e aqui você não tinha costura. Então, com a costura, você tem uma referência de onde são 7 centímetros a partir da costura. Então, eu vou marcar aqui, olha, 7 centímetros a partir da costura. E eu vou fazer uma marcação encontrando com aquela anterior, ó, tá? Então, nossa caixa de leite é isso aqui. Eu vou marcar 7 centímetros. Ó, nossa costura tá aqui, ó. Então, eu vou colocar aqui 7 centímetros na costura, 7 na dobra. Risquei, tá aqui, tá? Vamos lá, nossa costura tá aqui, ó. Então, eu vou colocar aqui, ó, 7 na costura. 7 na dobra e 7 na costura. Esse é o nosso nossa caixa de leite. Vem pra cá. 7 tá aqui, a nossa costura tá ali. 7 na costura e 7 na dobra. Muito bem. Agora aqui eu não uso cortador. Quando eu uso cortador aqui, geralmente eu avanço, então não dá certo. Eu tirei o alfinete, certo? Ó, onde nós tínhamos feito o furinho, é o plástico que vai ser descartado agora. Então, eu vou segurar aqui firme e vou cortar. Corto o mais reto que eu conseguir. E muito cuidado aqui nessa quina. Cortou. Cortou. Vamos lá. Corta aqui, parei ali, ó. Venho pra cá, cortei ali, vai. Pronto, lado de cá agora.
E agora aqui. Esses pedaços que você retirou, esses cantos, você pode desfazer essa costura. Olha, você pode aproveitar. Dependendo da estampa do tecido, você pode fazer carteirinha, você pode fazer porta-copo, você pode fazer pegador de panela. Então, aqui dá para você aproveitar bem, ó. Dá até para fazer um tapetinho de caneca, né? Um mugi-rugi, tá bom? Isso você aproveita depois. Tá aí sua criatividade. Você pode aproveitar fazendo tipo seminole com as peças, porque vocês vão fazer muitas. É, eu tenho certeza que vocês vão fazer muitas lancheirinhas, não vai ser uma só, não. Então, vocês podem aproveitar as peças, olha, fazendo composições aí com todos os tecidos que vocês retiraram. Muito bem. Por aqui você já vê se o seu corte tá bom, porque se essas peças estiverem irregulares, significa que aqui você tem algum cantinho que vai te dar problema, tá? Aqui parece que tá tudo em ordem. Agora nós vamos fechar nossa caixinha de leite com o forro embutido. Então, é assim, estamos no avesso, você tem o seu tecido, manta e o forro. Você vai dobrar por aqui, ó. A sua referência são esses cantos. Então, eu comecei a montar minha caixinha de leite aqui pelo canto, cheguei aqui no meio, coloquei um alfinete. A mesma coisa, peguei aqui pelo canto, acertei o cantinho. Venho, coloco o alfinete aqui no meio. Numa costura só, nós vamos prender. Nós vamos fazer essa costura com o forro. Então, vira pra cá. Você vai amassar isso aqui. Nós vamos virar esse forro, ó. Puxa isso pra baixo, tá? Você vai pegar esse forro aqui, ó. Tô colocando a mão por aqui. E vai abrir esse forro pra cá. Nossa caixinha de leite, o forro também tem um cantinho, lembra? Dobra o cantinho e posiciona lá no canto. Automaticamente, aqui do outro lado, o outro canto vai encaixar, tá? Se tiver muito difícil fazer isso, pode abrir o zíper. Não tem mais problema abrir zíper. Então, vamos achar o zíper. Cadê o nosso zíper? Tá aqui. Eu vou abrir o zíper. Pronto, vai ficar mais fácil trabalhar com ele. Abri. Agora abri. Tá aberto. Ótimo, ficou mais fácil. Cadê? Aqui. Então, eu coloquei o zíper aqui. Agora eu viro. Alinho aqui, acerto isso aqui. Deito essa costura, certo? E vou passar o forro aqui por cima. Então, nossa caixinha de leite aqui. Vai lá. E a caixinha de leite do lado de cá vem aqui. Eu não preciso que isso aqui fique muito esticado. Eu preciso só, mais ou menos aqui, de 2 centímetros desse tecido bem acertadinho, que é onde eu vou passar minha costura. Então, eu vou. Aqui vou puxar mais um pouquinho, gente. Ó, ótimo. É que a nossa alça já tá aqui, olha. Então, você já vai sentir uma resistência para dobrar aqui. Mas dobrou esse cantinho, posicionou aqui. Dobrou esse cantinho, posicionou ali. Pronto. Ficou bem legal, ó. Agora sim, eu pego um alfinete e prendo o forro. Do outro lado também. Eu pego o alfinete e prendo o forro. Agora nós vamos para a máquina fazer essa costura. Muito bem, agora nós vamos costurar a primeira caixa de leite. Você vai posicionar aqui, alinhando por aqui. E tendo cuidado que se for o calcador desse modelo, essa bolinha aqui, ela ajuda a tocar o tecido. Mas se o tecido não tiver embaixo dela, ela também pode prender seu tecido. Então, você tem que posicionar bem a linha por aqui e começa a costurar. Rebate a costura. Importante rebater a costura aqui, tá?
Então, vamos lá. Rebaixa a costura. Vai. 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 Rebaixa a costura. Eu tô usando ponto 3, tá? Aqui, ó. Prontinho. Primeira costura pronta. Ó, primeira costura pronta. Agora, nós vamos fazer a outra caixa de leite, que é essa aqui, ó. Sentido oposto. Então, eu venho aqui, pego a quina, dobro aqui a quina. Sempre começo da quina pra cá, coloco o alfinete. A mesma coisa, da quina pra cá, alfinete, viro, ajeito esse forro. Ele já tá melhor que a primeira vez, porque ele já fez uma costura, a gente já ajeitou o forro, então já fica mais fácil fazer a segunda. Olha, vou na quina, a quina da caixinha de leite, vem aqui. Na quina do meu trabalho, certo? O forro acompanha a sua peça. Coloquei o alfinete. Vou lá pro outro lado, a mesma coisa. A quina tá aqui. Quando você apoia, fica mais fácil. Vou lá. Então, olha, já consegui a segunda caixinha de leite. Vou passar uma costura aqui. Vou alfinetar e vou passar uma costura aqui. Já costurei um lado, o outro. Vou tirar o alfinete. Certo? E eu vou pegar a próxima caixa de leite. Pode ser essa aqui mesmo. Eu vou pegar essa aqui, vou puxar tudo pra cá. E a mesma coisa. Pode amassar bem, não tem problema, viu? Pode empurrar e se ajeitar aí. Então, a caixa de leite aqui. Coloco o alfinete. Agora aqui, a outra caixa de leite, ó. Ele fica bem certinho, ele não tem erro. A mesma coisa, esse forro é daqui, não tem como colocar outro pedaço do forro aqui. Então, agora eu apoio na mesa e vou me ajeitando. E dobro, ó. Este vem pra cá e eu vou pôr um alfinete aqui. Ajeitando o forro e ajeitando o tecido. Dobrei aqui, olha. Minha alça tá aqui. Venho aqui. Apoio bem. E essa vai ser minha terceira caixinha de leite. Eu vou pra máquina costurar e já volto. Pronto, terceira caixa de leite costurada. Falta a última agora. Então, aquela ponta de zíper que eu não cortei antes de começar a costurar, eu tirei agora, tá? Então, vamos lá. Costurei aqui a mesma coisa. Vou costurar a última que sobrou. Dobra cantinho, vem pelo cantinho. Acerta bem esse canto. Coloca o alfinete. Agora, o outro canto e vem o alfinete. E vamos ajeitar esse forro por cima. Apoiado é mais fácil para você ajeitar. Você vai puxando o restante do tecido, né? Nós sabemos que essa caixa de leite aqui do forro tem que ficar nessa posição aqui. Caixa de leite com caixa de leite, certo? Então, a mesma coisa. E eu só vou me preocupar se aqui, olha, se aqui não sobrou nenhum material, nenhuma preguinha que na costura vai prender e vai estragar nosso acabamento. Então, dobrou aqui, dobra certinho a caixinha de leite. Agora, colocar um zíper aqui. A mesma coisa aqui. Dobrei, acertei bem. Acertei a caixa de leite aqui de baixo. Olha, essa alça é que pode muitas vezes te incomodar aí, viu? Então, quando você estiver tentando acertar e falar, nossa, mas não vai, não vai, lembre-se que tem uma alça aqui. Às vezes, só de dobrar essa alça aqui na quina, olha, ela já assenta a caixinha de leite bem legal. Então, dobrei. Dobrei a caixinha, coloquei lá, ó, vai ficar joia. Vou pra máquina fazer a última costura e já volto, tá bom? Acabando. Muito bem, tirando os alfinetes, cortando o excesso de linha, fizemos a última caixinha de leite.
Agora nós vamos desvirar. Tem mais ponta de linha para tirar, tira tudo. Deixa seu avesso caprichadinho, porque parece que não, mas o direito revela o que tem no avesso, tá? Então, ó, costuradinho é bonitinho. Eu brinco que isso aqui parece um casco de uma tartaruga, mas não lembra mesmo, ó? Muito bem, vamos desvirar? Vamos. Vamos desvirar por onde? Pela abertura que nós deixamos no fundo. Então, agora vamos lá. Lembrando que você tem um plástico ali. Então, seja gentil, tá? Se quiser soltar já o alfinete da alça, pode soltar. Para você não se machucar com o alfinete. E vamos desvirando. Devagar. Vai ajudando a empurrar aqui com o polegar, assim. Polegar você empurra aqui, os outros dedos você vai ajudando aí, desvirando isso aqui. Tem mais um alfinete ali, hein? Cuidado, que é o da outra alça. Quero tirar aquele alfinete. Cadê o menino? Pronto, agora foi. Aqui, ótimo. Desviramos. Desviramos e agora a gente vai aqui ajeitando esse forro no lugar. Certo. Ó, eu vou fazendo assim, vou acertando aqui, ó. Acertei em cima. Ó, aqui não tem como ele ficar solto, porque lembra que essa costura aqui prendeu tudo? Então, não precisa fazer mais nada para prender forro aí dentro. Sabe o que eu vou fazer? Acho que eu vou virar no avesso, para vocês darem uma olhada nesse forro. Ó. Essa bolsinha só não é dupla face, porque a alça vai ficar para dentro, né? Não, olha que bonito o nosso acabamento interno. Deixa eu desvirar aqui e mostrar pra vocês. Olha o nosso acabamento, olha. Dá uma olhadinha. Tá? Agora a gente desvira. E tá pronta a sua lancheirinha. Tá completamente pronta porque falta o pontinho invisível no fundo, né? Já vou fazer já. Deixa eu acertar aqui. Olha, o pontinho invisível pra fechar esse fundo aqui, quanto mais fininha for a sua agulha, melhor, tá? Então, providenciar uma agulha fininha, uma linha da cor do seu trabalho, pra gente esconder bem aquele pontinho ali, ó. Fechei, fechado. Muito bem, ficou bem bonitinho, olha aqui. Alinhadinho ali, alinhadinho aqui. Tudo em ordem. Tá alinhada, bem feita, bonita e térmica, tá? Pode colocar quente e pode colocar frio, gelado. E aqui cabe um pote de sorvete, que pode servir para condicionar os alimentos e ajudar a tornar mais térmico ainda, porque se você coloca dentro do pote, fecha... Aí é que ele conserva por mais tempo ainda, tá? Mas só assim ele já conserva por umas 2 horas o alimento. O conservar, gente, isso aqui não é como uma garrafa térmica, né? Ele é isolante térmico, ele vai conservar, ele vai deixar seu alimento quente por uma meia hora, depois de 1 hora já não é tão quente, até 2 horas ele ainda vai estar morno, tá bom? Então agora nós vamos... fazer a nossa costura invisível para fechar essa abertura. Eu não deixei a abertura muito grande justamente para não sofrer muito aqui no pontinho à mão, tá? Então, eu vou pegar a nossa agulha e a gente já vai fechar. Como eu faço o ponto invisível? Eu escolho uma agulha bem fininha, porque quanto mais fininha for a agulha, menor é a marcação dela no tecido.
Quando você passa a costura, você sempre fura o tecido. Se ela for fininha, o furo é menorzinho, então fica melhor. O acabamento fica melhor. Eu dei um nó, tá? E aqui, eu vou pegar onde a nossa costura parou, vou dobrar. Vou pegar outra onde a costura parou e vou dobrar. Dobro um lado e dobro o outro. Ó, alinhei bem e eu vou colocar o alfinete. Eu só uso o alfinete quando eu realmente preciso do alfinete. Aqui, nesse caso, eu preciso ter um acabamento muito bom. Então, eu vou colocar o alfinete. Ótimo. Vou esconder agora o nó da minha ponta. Eu vou pegar o segundo pontinho. Quando eu costurei a máquina, eu vim até aqui. Agora, eu vou pegar o segundo pontinho daqui para lá. Saio com a agulha lá. Viro o trabalho. E eu vou, olha, esconde as pontinhas de linha que tiver por aí. Quando você costura, a máquina faz esse movimento, certo? Ela não costura na diagonal. Então, você vai imitar o movimento da máquina. Costurei aqui, vou sair um pouquinho ali na frente. Aí, eu vou descer em linha reta e um pouquinho mais pra frente. Esconde essa pontinha de linha, senão você vai ter problema depois. Opa, escondeu. Sobe em linha reta, sai ali na frente. Desce em linha reta. Opa, o ponto não pode ser muito grande aqui. Ó, tá vendo? Quando você puxa, ele fecha. Sobe na mesma direção que você saiu aqui. Um pouquinho mais pra frente lá. E desce na mesma direção aqui. Vai assim até o final da peça. Muito bem, ó. Cheguei no final da costura. Então, agora eu vou dar um nó. Eu vou passar a agulha como se eu fosse fazer um outro ponto, mas saio no mesmo lugar desse último ponto. Passo a agulha aqui por dentro, ó. Dou uma laçada, dou um nó. Posso repetir para ficar bem feito esse nó, bem seguro. Agora eu vou entrar com a agulha e sair lá na frente, em outro lugar. Corto essa ponta e pronto. Tá aí o acabamento da nossa costura. Você não sabe onde foi a costura feita à máquina e onde foi a costura feita à mão. É esse acabamento que a gente precisa ter. Tá bom? Agora tá pronta a lancheirinha. Parabéns, você vai conseguir aí, eu tenho certeza. Qualquer dúvida, você pode mandar um e-mail, pode entrar em contato comigo pelo Facebook. Faça e mande as fotos para mim, tá? Um beijo e boas vendas!